Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bendicemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendicemos a porfia, o teu Filho Salvador, a que vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Caros irmãos peregrinos, sejam bem-vindos a este lugar sagrado, santificado pela presença maternal de Nossa Senhora. Estamos aqui para cumprir o seu pedido de rezar o Santo Rosário todos os dias em reparação dos pecados cometidos contra o seu coração imaculado. A mensagem que deixou aqui é um convite insistente de oração e a conversão permanente, que foram vividos de maneira heroica pelos pastorinhos Jacinta, Francisco e Lúcia. A mensagem de Nossa Senhora é também dirigida a cada um de nós. Estamos a celebrar o centenário das suas aparições e uma graça para nós viver o ano jubilar e uma prenda que nós recebemos da Nossa Senhora. Pedimos a ela a graça de despertar nos nossos corações o espírito do bom acolhimento da sua mensagem e vivê-la no nosso dia após dia, a sua mensagem, porque continua a ser sempre atual e importante no nosso dia de hoje, como também foi tão importante no ano de 1917. Juntos aqui, unidos num só coração e uma só alma, agradecemos ao Senhor por muitas graças alcançadas de muitos peregrinos devotos que ao longo destes 100 anos continuam a invocar o nome de Nossa Senhora de Fátima, como os santos Jacinta e Francisco Marto, e juntos como a venerável serva Irmã Lúcia, rezemos os mistérios de alegria. Com eles, depositamos aos pés da Nossa Senhora todas as nossas intenções pessoais e as do mundo inteiro. Lembremos as intenções do Sumo Pontífice, o Papa Francisco, e de todos os nossos irmãos, de longe e de perto. Primeiro mistério gozoso, a anunciação do anjo Maria Santíssima. Ao saudar a Virgem Maria no momento da Anunciação, o anjo disse: Ave, ou cheia de graça, o Senhor está contigo. Bendita és tu entre as mulheres. O mistério da encarnação do Verbo e o início da nossa redenção, pois tudo é através do Sim de Maria, a sua fidelidade à vontade salvífica de Deus. Com Maria, deixemo-nos também tocar pelo amor de Deus. Pedimos a graça de dar-nos a capacidade de aceitar e amar os desígnios de Deus na nossa vida, como Maria fez. Nesta dezena, rezemos por todos os consagrados, por todos os religiosos. Rezemos também pelas famílias, sobretudo aquelas com mais dificuldade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai nosso, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai nosso, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai nosso, agora e na hora da nossa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai nosso, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai nosso, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai nosso, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no início, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Pai. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Cantai um cântico novo, o Senhor fez maravilhas. Cantai ao nosso Deus, cantai. Cantai um cântico novo, o Senhor fez maravilhas. Cantai ao nosso Deus, cantai. Salve Maria, cheia de graça, o Senhor está contigo. Bendita és tu entre as mulheres. Cantai um cântico novo, o Senhor fez maravilhas. Cantai ao nosso Deus, cantai. Neste segundo mistério, contemplemos a visitação da Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Tendo sabido pelo anjo que a sua prima Isabel ia ser mãe, a Virgem Maria pôs seu caminho sem demora e foi ajudá-la. Com Maria,
saibamos nós também descobrir o valor do amor fraterno e a alegria de nos colocarmos ao serviço do nosso próximo, sendo para eles um sinal vivo das bênçãos de Deus. Oferecemos esta dezena por todos os que sofrem, especialmente os doentes e os que estão lutando com graves problemas nas suas vidas neste momento. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, os que mais precisarem. Sois feliz, ó Virgem Maria, trouxestes em vós o Filho do Eterno Pai. Sois feliz, ó Virgem Maria, trouxestes em vós o Filho do Eterno Pai. A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador.
Sois feliz, ó Virgem Maria, trouxestes em vós, ó Filho do Eterno Pai. Neste terceiro mistério gozoso, contemplemos o nascimento de Jesus em Belém. Jesus nasceu em Belém, num ambiente de silêncio e pobreza. Como cristão, o nascimento de Jesus num presépio humilde, deitado numa manjedoura, deve ser para nós uma contínua escola do ensinamento de uma autêntica vida evangélica. O Papa Francisco disse assim, aqui em Fátima, temos mãe. Ela reza conosco, ajuda-nos a contemplar Jesus, adorá-lo e continua a interceder por nós. Sim, temos mãe. Jesus deu-nos a sua própria mãe, a quem podemos confiar tudo. Pedimos neste mistério a Maria, nossa mãe, para que nos ajude a ter um coração simples, como um coração de uma criança, de amar o gosto pela simplicidade, como Santo Francisco e Santa Jacinta, que souberam viver e reconhecer que Maria é Mãe de Jesus. Reconhecemos Maria como nossa Mãe, assim como eles também, como os pastorinhos, um dia poderemos entrar no Reino de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos no fogo do inferno. Ditosa Virgem sois vós, Maria, de cujo seio Cristo nasceu. Sois a nascente da eterna graça, sois a formosa porta do céu. Ave Maria. Neste quarto mistério gozoso, contemplemos a apresentação do menino Jesus no templo. O menino é apresentado no templo e recebe o nome próprio de Jesus, Deus Salvador. Movido e iluminado pelo Espírito Santo, o velho Simeão reconhece naquela criança o Messias inspirado, o Salvador de Israel e luz do povo. Ó Maria, o velho Simeão confessou-te que Jesus é a luz para as nações e para ti uma espada trespassará a tua alma. Ouvindo esta palavra, não perdiste a coragem de por outro lado, de coragem, e por outro lado, guardaste tudo no teu coração com amor. Ao rezarmos esta dezena, pedimos a Nossa Senhora que nos ajude a aceitar todos os acontecimentos que possam surgir na nossa vida, quer que seja alegria, dores, tristeza e sofrimento. Pisamos a graça que faça no nosso coração capaz de aceitar e submeter a nós próprios a vontade de Deus, com total confiança ao seu amor. Oferecemos este mistério pelas crianças e por todos os idosos, especialmente os que vivem só e abandonados. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Tu és a glória de Jerusalém, Ave Maria. És a alegria do povo de Deus, Ave Maria. Tu és a honra da humanidade, Neste quinto mistério, meditemos a perda e encontro do menino Jesus no templo. Aos 12 anos, Jesus ficou no templo de Jerusalém, sem Maria e José darem conta. Ao cabo de 3 dias, aflitos e angustiados, encontraram-no no templo. Jesus ficou lá no templo em proveito da salvação. Ao meditarmos este acontecimento da perda de Jesus, somos levados também a pensar nos filhos perdidos por causa do pecado e do mal. Nós aqui neste lugar pedimos a Nossa Senhora que continue a procurar os seus filhos perdidos, que são muitos. Nossa Senhora, ao aparecer neste local, disse: rezai, rezai muito, porque muitas almas vão para o inferno. Consagramos a Nossa Senhora todos os nossos jovens, para que a Nossa Senhora os ampare e os guarde em todos os perigos da vida e reencaminhe os que estão perdidos. Não permitais que sejam levados pelo pecado do mal. Como Mãe, conserva-os no teu manto imaculado e mostra-lhes o caminho para compreender que a vida e os sofrimentos têm valor e sentido através da conversão da fé. Oferecemos esta dezena pela conversão dos pecadores. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Principalmente as que mais precisaram. Cantemos alegres a uma só voz. Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz. Francisco e Jacinta, rogai por nós. Caminhantes neste mundo, ajudai-nos cada dia a viver sempre seguros sob o manto de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Com as três Ave Marias finais, terminemos a nossa oração mariana. E rezemos pelas intenções do Sumo Pontífice, pela paz do mundo e pelas intenções recomendadas neste santuário. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Coração Imaculado de Maria, salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida de Sura, Esperança Nossa, salve. A vós bradamos os degregados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Ela, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro nos mostrai, Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre.
Ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Todos juntos vamos rezar a oração jubilar. Salve Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, essa imagem da Igreja vestida da luz pascal, essa honra do nosso povo, essa o triunfo sobre a marca do mal, profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos neste vale de alegrias e dores as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor no Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores, seu caminho que conduz a Ti, Deus. Unida aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unida aos meus irmãos, por Ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E, enfim, envolvida na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo Pai. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo Pai. Sois nossa vida, sois nossa luz, ó Mãe querida do meu Jesus. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo Pai. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo Pai. Antes de partirmos deste local sagrado, lembremos as palavras de Nossa Senhora, ditas a irmã Lúcia. O meu coração imaculado será o teu refúgio. Aos pés de Nossa Senhora, Nossa Mãe Santíssima, nós te pedimos, ajuda-nos a imitar os pastorinhos e a viver a sua semelhança, as suas virtudes evangélicas. Concedei-nos a graça de sermos acolhidos no vosso coração imaculado e de encontrar nele o nosso refúgio. Seja sempre o nosso amparo, nossa fortaleza e nossa alegria. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.